Fala galera, beleza? Engolascerd aqui. E hoje eu queria dar uma dica para vocês, porque aconteceu comigo há alguns meses atrás. Na verdade, desde que essa pandemia começou, né? Lá para março, quando eu comecei a trabalhar em casa, comecei a trabalhar de home office, comecei também a editar meus vídeos e tudo mais. Acabei ficando muito mais tempo no computador do que eu já ficava. E com o passar do tempo, comecei a sentir um desconforto no meu pulso, né? Comecei a sentir uma dor no pulso e essa dor meio que começou a irradiar para os dedos, principalmente pro dedão. Começou a doer bastante aqui, e com motivo que eu vi. Poderia ser culpado disso tudo é o fato de eu estar muito mais tempo na frente do computador, né? Mexendo no computador. Eu sempre fui ligado nessa questão ergonômica, né? De como é que você tem que sentar no... de frente ao computador, qual a distância do monitor, como é que tem que ficar a posição dos seus pulsos em relação ao teclado, mouse e tal. Mas ainda assim, às vezes você fica limitado pelos acessórios que você tem. Você fica limitado pela sua cadeira, fica limitado pela altura da sua mesa, fica limitado pelos ajustes do seu monitor. Enfim, tinha um desses ajustes que eu não conseguia resolver. É, demorou muito até para eu perceber que ele estava um pouco desalinhado ainda. E esse ajuste era o fato de como eu segurava o mouse. Falou a boa postura, uma postura ergonômica para você usar o computador, seu cotovelo, seu braço tem que ficar fazendo 90 graus em relação à mesa ali, onde você está com a mão no teclado e no mouse. Além disso, a sua mão, seu pulso, ele tem que ficar na posição neutra. Então se você está com a mesa mais baixa, seu pulso vai fazer assim, você vai fazer essa curvatura aqui. E se você está com a mesa mais alta, seu pulso vai fazer assim. Então sempre quando a gente vai digitar ou escrever a gente acaba fazendo isso aqui já por natureza, né? Porque o teclado acaba ficando acima da mesa, então a gente já faz essa curvatura aqui. E no mouse é a mesma coisa. No mouse às vezes a gente fica com essa curvatura aqui bem inclinada, né? No pulso. E isso com o passar do tempo acaba prejudicando a gente. Então eu acabei achando um dispositivo para ajudar, né? Um suporte, um apoiozinho de pulso que eu queria testar antes de fazer um vídeo, claro. E acabou sendo uma maravilha, né? Foi um, um produto, assim, tipo, muito barato. Já vou falar o preço dele então pra vocês, né? Custou R$35,00 já com frete, comprando lá na AliExpress. Eu Vou deixar o link aqui na descrição. R$35,00 é, já com frete, cara. E tipo assim, eu falei assim: vamos testar, né? Não é um negócio muito caro, então dá pra gente testar. E, e daí eu dou um feedback aqui, não faço um vídeo falando se isso valeu a pena ou não. E impressionantemente eu não parei de usar, desde que comecei a usar isso há meses atrás, eu não consegui parar. É, já virou tipo, por natureza, já pegar o mouse e meu pulso já assenta ali sobre o, o suporte. Bom, deixa eu mostrar o suporte para vocês. É esse carinha aqui assim, ele tem essa formato anatômico, né? Que é exatamente para assentar o seu pulso, para você. Essa parte da sua mão encaixar certinho aqui. E o que ele faz é reforçar uma pressão positiva aqui sobre o seu pulso, de forma que alivia essa parte de trás. Acaba por deixar a sua seu pulso numa posição neutra, né? Que a longo prazo vai te evitar de sentir essas dores. Então ele funciona dessa forma, seu pulso fica apoiado aqui, é independente do tipo de pegada que você use, você consegue utilizar esse carinha aqui. O que vai acontecer é que talvez dependendo da sua pegada, esse suporte vai ficar um pouco mais distante ou mais próximo ali do final do mouse, conforme você segura o mouse e você consegue arrastar esse suporte Sobre sua mesa ali, sobre seu mousepad, junto com o mouse pra você segurar. De fato, suporte não deve ser a melhor coisa para um público gamer, né? Mas é, durante seu tempo ali de estudo, de trabalho, com certeza vai aliviar as dores e, consequentemente, vai ser melhor. para quando você tiver no seu tempo de lazer ali jogando, você não vai estar sentindo essa dor tão forte ali. Quando essa dor começou a desenvolver, começou a ficar bem forte assim, a me incomodar bastante, eu acabei me deparando com um termo na internet, né? Enquadrando ali meus sintomas ali, pesquisando no Google que era sobre a síndrome de carpo-túnel. Fala exatamente sobre a compressão do nervo mediano que gera todos esses sintomas, né, formigamento, falta de sensibilidade, dor, essa dor que irradia assim do, do pulso para o dedo e tudo mais. Então, agora depois de uns três meses já usando esse suporte, eu posso dar meu feedback que falar que realmente esse suportezinho assim, tão barato, um negócio tão simples assim, feito de silicone, uma base ali de, de plástico Consegue dar um retorno muito grande pro seu valor, né? Na verdade, ele, ele ajuda de verdade. E se você tiver uma situação parecida, eu recomendo você testar, comprar esse dispositivozinho e testar aí e ver se ele pode te ajudar também. Então é isso, galera. Eu espero que tenha te ajudado com essa dica. É, espero que você se livre dessa dor, <laughs> caso você também esteja nessa situação. E se você gostou desse vídeo, já deixa o joinha aqui embaixo. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo. Valeu!